Bom, meu nome é Johnny Luisa. Eu sou um treinador de FDDK. Eu estou dando aulas de inglês na MCPR, Special School. Bom, eu estou muito feliz com a hora que está se andando muito na parte de atletismo, quanto a sprint. Já para boy up muito especial, vou ter que começar com já mais slow, mais rápido possível. E na papiamento, o tique-tique vou estar se andando holandês para emocionar por compreender o que está acontecendo na universidade.